Veja só se isso já aconteceu com você. Você vê um monte de vídeo bacana na internet, com dicas de decoração, vê revistas, canais no YouTube, programas de televisão. E aí você conhece várias tendências de decoração, coisas que deixam a casa chique, que o pessoal até chama aí de casa de rico, né? Só que você olha para aquilo ali e você fala, eu acho que eu não queria botar isso aí na minha casa, não. Ih, tá cheio dessa chiqueza aí que eu não quero no meu cafofinho, não. Pois é, por isso que no vídeo de hoje eu vou te mostrar, ó, 10 coisas que deixam a casa chique aqui, mas que eu não utilizaria na minha casa, não. Ó, que o povo vai dar piti com você aí, hein? Será? Ai, meu pai, vamos pro vídeo. Fala pessoal, tudo bom? Ó, deixa eu te falar uma coisa, se você tá construindo ou tá fazendo uma reforma, saiba que se você não conhecer sobre a sua obra aí, você pode cair na mão de um profissional mal intencionado, um profissional despreparado que vai te entregar um serviço ruim, você não vai conseguir controlar direito a parte financeira da sua obra, pode ficar mais caro do que você pensava, ó, só tristeza. Então se você quiser aprender aí como que você pode acompanhar a sua obra do jeito certo e até ter a minha ajuda mais próxima aí pra te ajudar a tirar suas dúvidas na sua obra, conheça meu curso Arquitetando o Seu Sonho, que é pra pessoas leigas que estão construindo ou reformando. Formando aí, realizando seus sonhos. Se você quiser minha ajuda, então tem um link aqui embaixo na descrição e no primeiro comentário fixado. Mas vamos lá, pessoal, tá cheio de tendências de decoração aí no mercado, coisas que deixam a casa chique e tudo mais, ou até mesmo que deixa a sua casa mais atemporal e que dá esse ar de uma coisa mais luxuosa. Mas não é porque isso deixa a casa chique das pessoas que você tem que gostar, que você tem que usar na sua casa, não é verdade? Pois é, ninguém paga os meus boletos, ninguém vem aqui fazer meu miojo pra mim. Pois é, meu jovem, por isso que hoje vou te dar aqui a minha opinião também. Vou te dizer os 10 itens aí que deixam a casa chique que eu não faria na minha casa, não. São itens até que eu acho bonito, que eu acho interessante, sim, só que não se encaixam muito bem ali na minha rotina, no meu dia a dia ou no gosto pessoal mesmo. Então não são erros de decoração, tá, gente? Será que você vai concordar comigo? Porque o jovem gafanhoto, eu sei que ele sempre discorda. Depois você coloca nos comentários aí quais os itens que você concordou e qual que você discordou, tá legal? Mas antes, por favor, não esqueça de deixar aquele joinha, não. Se inscreve no canal, dá aquela força pra gente. O like é muito importante, a inscrição é muito importante. E é esse feedback que vocês dão com like, com a inscrição, que realmente motiva a gente pra continuar, tá legal? Vamos então aqui para o primeiro item que eu não faria na minha casa, mas que deixa a casa chique. Na verdade, eu vou falar da bancada de modo geral. E tem algumas coisas aqui que eu não faria. Vou começar aqui com a calha úmida. Esse é um item aí que deixa, sim, a casa mais elegante, tá muito utilizado hoje em dia. E eu concordo, né, que ele é melhor do que o escorredor, aquele item grandão que fica ali em cima da bancada. Só que eu, particularmente, não gosto muito de ver a louça ali secando e tudo mais. Eu prefiro outros recursos, como, por exemplo, utilizar uma lava-louça, ou até mesmo deixar ali dentro da própria marcenaria. Mas a calha úmida é sim um recurso aí, se você acha legal, para trazer sofisticação para sua cozinha planejada. Tem gente que coloca até plantinhas ali, faz uma hortinha, que fica bem legal. Tem modelos até que você pode fazer com o mesmo material da bancada aí, como por exemplo com SSM, que realmente fica muito bonito. Mas além dessa questão aí de ficar com a louça exposta, ela acaba ocupando um pouco mais de espaço ali dentro da cozinha, sabe? Por exemplo, você colocar ali atrás da sua torneira, você tem que ter pelo menos uma bancada com mais 20 centímetros. Então você imagina uma bancada de 60 com mais 20, ficando com 80 centímetros de espessura ali na sua cozinha. Numa cozinha corredor ou até pequena, isso pode não ser muito legal. Tem até como essa bancada ser um pouco menor se você utilizar essa calha úmida ali do lado da sua torneira, né? Com uns 70 centímetros mais ou menos. Ou até mesmo, tem cubas hoje em dia que já vem com essa parte de escorrer a louça. Ou também dá pra colocar a calha úmida ali do lado da sua cuba, é uma outra opção. Você só pode perder um pouco do espaço da bancada, dependendo do tamanho da cozinha que você tem. E também tem a parte da limpeza, né, pessoal? Que por mais que não seja algo tão complexo de fazer, é uma coisa a mais que você tem que ficar se preocupando. Mas se você acha a calha úmida uma coisa legal, ou quer avaliar um pouco mais se vale a pena ou não pra você, tem um vídeo aqui no canal bem completinho falando sobre a calha úmida, que eu vou deixar aqui no card e aqui na descrição. Ainda sobre as bancadas, né, uma coisa que deixa ela muito elegante, muito luxuosa, assim, mas que não é muito minha cara, assim, é fazer aquelas bancadas iluminadas. Que você tem um material que é mais translúcido, né, que você coloca ali embaixo, por exemplo, uma fita de LED, uma lâmpada, alguma coisa assim, e dá um efeito realmente muito bonito pra ela. Você tem vários materiais que dá pra fazer isso daí. Você tem, por exemplo, alguns mármores, e esses aí são mais usados pra banheiro, né? Tem também o próprio SSM, que é muito resistente, e você pode colocar na cozinha e ele pode ficar iluminado. Tem alguns quartzitos também que podem ser translúcidos. Mas como eu disse, só não é muito realmente a minha cara. Mas se você acha interessante, pode ser que isso seja bacana aí pra sua decoração. Outra coisa que eu não gosto muito, que deixa a casa mais elegante, é alguns tipos de cuba que são ali de sobrepor. Você tem uns detalhes ali acima da sua bancada, né? Pra mim, no dia a dia, isso aí é um pouco mais complicado. Se você
você quer arrastar alguma coisa ali pra dentro da cuba e tudo mais. Mas enfim, aí é uma questão de gosto, tá? Segundo item aqui que deixa a casa chique pra dedéu e que eu não utilizaria não, é uma banheira dentro do banheiro. Eu não utilizaria porque pela minha rotina e tudo mais, eu sei que é uma coisa que só ia ocupar mais espaço do que eu utilizaria aquilo ali. Inclusive, muitos dos meus clientes, assim, sempre relatam muito isso pra mim, né? Que ter uma banheira é um sonho de consumo, mas depois que eles têm, eles quase não utilizam. O número de pessoas que realmente utilizam a banheira, assim, no dia a dia são bem menores do que essas que acabam deixando meio que de lado ali, né? E vamos combinar, né, gente? Não é um item muito barato aí, né? Pra gente colocar e não utilizar. Pois é, né, meu filho? Fora que você também precisa ter um banheiro grande. Ou então, se for um banheiro pequenininho, vai ter que ser aquele modelo que fica dentro do box, que você vai ter que entrar na banheira toda vez que você for tomar banho. E não um local só pra você ter um relaxamento, alguma coisa assim. Tem algumas pessoas que até preferem colocar um spa no quintal pra ter esse momento de relaxamento e não colocar ali a banheira dentro do banheiro. Outra coisa que eu não faria no meu banheiro, pessoal, que tá sendo muito utilizado hoje em dia, inclusive, é você separar o banheiro ali do quarto, né, numa suíte, com uma paredona toda de vidro. Eu confesso que eu não me sentiria muito confortável com isso, não. Do mesmo jeito que eu também não gosto de uma porta de vidro separando ali o quarto do banheiro. Mas aí é uma questão mais de rotina de cada um, tá? Mas esse vidrão também seria mais um item pra gente se preocupar na hora da limpeza, por causa dos vapores, né, que a gente tem ali dentro do banheiro e tudo mais. E a gente tem que pensar, assim, como manter as coisas que a gente tá usando na nossa casa. Não é só botar porque é bonito ou coisa parecida, não. Exatamente isso daí. Quem limpa aqui em casa sou eu. Não tô precisando de mais trabalho, não. Tá certo, meu jovem. Vamos para o item número 3 aqui, que deixa a casa chique, mas que eu não utilizaria na minha casa. Seriam paginações muito diferentonas. Tem algumas que eu realmente acho muito bonitas, tá? Como espinha de peixe, escama de peixe, tipo chevron. Só que eu não utilizaria, assim, em grande escala, não. Talvez uma parede de destaque, alguma coisa ali, um espaço menor. Mas eu não utilizaria por conta dos recortes, né? Porque você acaba tendo um desperdício muito grande desse material para fazer esse assentamento. Para você ter ideia, uma paginação alinhada dessa convencional aí, geralmente nós temos que comprar ali de pisos ou revestimentos a mais em torno de 10% por questão de reserva mesmo. Já um revestimento desse, que você tem muito recorte, como o espinha de peixe, por exemplo, você tem que comprar pelo menos uns 30% a mais. Ou seja, é muito mais reserva que você tem que ter. Outra coisa que as pessoas estão usando muito, que eu não usaria na minha casa, é quando você tem dois pisos assim e um meio que tá entrando ali, sobrepondo o outro. Isso aí é muito comum quando você tem, por exemplo, um ladrilho hidráulico e um porcelanato, ou então um piso vinílico, um piso de madeira. Eu não utilizaria isso aí por dois motivos. Primeiro, pela complexidade de fazer, né? Você tá falando ali de dois pisos com espessuras diferentes, que você tem que calcular muito bem ali, por exemplo, a espessura de cada contrapiso para tudo casar direitinho. E segundo, também pela parte estética, tá? Eu confesso que eu prefiro colocar os pisos mais alinhados ali, sabe? Você pode colocar um perfilzinho metálico, que fica bem discreto assim. Ué, mas aí você tem que se preocupar com a espessura do piso do mesmo jeito. Sim, meu jovem, mas é muito menos problemático você pensar em duas espessuras aqui de contrapisos diferentes, pisos e argamassa e tudo mais, do que você ter vários pedacinhos ali pra dentro fazendo o desenho do piso com isso daí. É, pensando por esse lado aí, até que você tem razão dessa vez. Nossa, concordou comigo, rapaz? Que é isso? Quarto item aqui que deixa a casa chique, que eu não utilizaria em excesso, tá? Porque isso aqui eu acho até legal, é você usar o perfil de LED em tudo quanto é canto. Rapaz, isso aí virou uma febre, rapaz. Você vai na casa dos outros, parece ter uma discoteca? Pois é, pra mim o problema tá no excesso só. Porque antigamente, na verdade, você tinha ali sancas abertas, você tinha rasgos no gesso, que hoje em dia estão sendo mais utilizados realmente esses perfis de LED. E aí o problema, como eu disse, são as pessoas que usam muito. Vê um monte ali que vai na parede, vai no teto, alguns passam até no chão. Isso mesmo, tem modelos que você pode pisar ali por cima que não tem problema não. Mas eu acho um recurso interessante sim, tá, gente? Principalmente aí pra uma iluminação geral, mas sem excessos. Se você quiser saber mais sobre fita de LED, como é que você escolhe, porque tem modelos que podem ficar em ambientes úmidos, outros não. Uns são mais resistentes, duram mais, aquela coisa toda. Então, se você quiser saber um pouquinho, tem um vídeo sobre fita de LED aqui no card, aqui na descrição. Quinto item aqui que deixa a casa chique aí, ó, é utilizar aquelas cabeceiras de cama que vão até o teto. Sim, realmente elas são bem elegantes. Você pode fazer de várias formas, tá? Tem modelos com espelho, tem modelo de painel ripado, tem modelos estofados. Enfim, tem várias opções aí no mercado. Mas eu confesso que eu prefiro esses modelos mais horizontais mesmo, sabe? Que você trabalha ali mais ou menos com 50 centímetros em cima da sua cama. Eu acho que isso deixa o ambiente ali, por exemplo, mais largo, né? Pode ser feito até mesmo com pintura, pra você ter ideia. E na parte de cima dele, você pode botar quadros, você pode colocar ali um boiserie, pode botar um espelho, uma pintura, um papel de parede, enfim, aí vai do seu gosto, tá? Embora esse modelo até o teto faz o teu ambiente parecer mais alto, eu confesso que eu prefiro esse modelo na horizontalzinha. Fora também que se for uma marcenaria, alguma coisa assim, fica mais barato, não é verdade? Pois é, seu mequetrefe arquitetônico, é isso que o povo quer saber. Ué, mas eu tô te falando, rapaz, e nada de mequetrefe arquitetônico?
que é, pá? Você sabe, meu nome é Ralph, que história é essa? Ué, você me chama de Jovem Gafanhoto também? Por que você não me chama no meu nome? Ué, mas eu nem sabia que você tinha um nome, rapaz. Qual que é o seu nome, então? Ué, meu nome é... O que? Não deu pra entender, não. Repete aí. Ah, não. Já falei. Sexto item aqui que deixa a casa chique pra dedéu, mas que eu não utilizaria em excesso na minha casa, é a questão da marcenaria. Sim, esse é um item incrível. Você tem muita funcionalidade com ele, muito armazenamento, beleza e tudo mais. Mas a gente também tem que concordar que é um dos itens mais caros que a gente tem na obra, então a gente tem que utilizar com muita sabedoria. E eu acho que um ambiente, assim, com muita marcenaria em todas as paredes, em tudo quanto é lado, pode ficar um pouco mais pesado também. Tem gente numa cozinha corredor que bota armário dos dois lados. Isso fica uma coisa até um pouco sufocante, pra falar a verdade. Eu acho interessante que você tenha alguns pontos ali de alívio, de respiro mesmo. Espaços onde você só vai ter uma parede pintada e tá tudo certo. Tem gente que pensa que na decoração você tem que preencher cada parede do ambiente. Não é bem assim não, pessoal. Você pode sim ter paredes no ambiente que você não tem nada, não tem quadro, não tem nada. É só a pintura mesmo. Esses pontos vazios na decoração também são importantes, né? Pra você até mesmo apreciar as outras coisas, destacar outras coisas que você tem no ambiente, tá legal? Um item chiquetoso aqui que eu não utilizaria na minha casa aí são algumas poltronas assim, bem de destaque mesmo dentro do ambiente. Elas são realmente muito bonitas, tem ali realmente uma presença muito grande, algumas até com um design bem arrojado, que são bem famosas, tá? Só que eu particularmente prefiro uma coisa um pouco mais discreta ali, que se tiver algum destaque, eu daria o destaque pela cor dela. Poderia botar alguma cor ali interessante, né? Um azul, um rosa, um mostarda, um terracota, um verde. E aí eu pegaria essas cores e colocaria também em algumas almofadas e até mesmo ali alguma manta. Mas se você gosta dessas peças de design assim, realmente fica bem interessante. E aí você coloca ela como o ponto de destaque aí no seu ambiente, tá? Coloca toda a atenção virada pra ela. É, meu filho, pelo preço que elas custam, eu dou atenção mesmo. Ofereço café e ainda pergunto como é que foi o dia dela. Pois é, meu jovem. Outra coisa que tá na moda aí que eu não utilizaria em relação a poltronas é você colocar aquele tecido bucle. Eu não utilizaria esse tecido, pessoal, porque primeiro que ele é um pouco mais difícil de você manter limpo, tá? E segundo também que ele acaba esquentando bastante. Como eu moro numa cidade muito quente, pra mim aqui não valeria muito a pena não. Mas se você mora num lugar mais frio aí, pode ser que seja interessante pra você, tá? Mas se você quer saber algumas tendências de decoração aí que fazem sucesso aí no mundo da decoração de modo geral e que eu não utilizaria na minha casa também, eu vou deixar esse vídeo aqui no card, aqui na descrição, tá legal? Oitavo item aqui que deixa casa chique, que eu não usaria não, são alguns tipos de luminárias que são bem extravagantes assim. Tem umas luminárias que estavam bem altas um tempo atrás aí, como aquela Sputnik, né? Que você encontrava de várias cores, tá? Tinha rose gold, tinha dourado. Hoje em dia tem um modelo que tá muito em alta também, que são aqueles pendentes de jabuticaba, que também vão na mesma linha aí de ter as cores e tudo mais. Ah, mas uma hora essas biroscas vão sair de moda também. Sim, claro, com certeza. Mas aí é uma questão do seu gosto também, do que você acha interessante. Independente da moda ou não, eu não sou muito fã desses modelos que chamam tanta atenção assim. Eu prefiro coisas mais discretas. Uma coisa que tá em alta hoje que é muito bonita é você colocar modelos que remetam à natureza, que sejam feitos de madeira, de palhinha, de rattan, até combinam muito com o estilo escandinavo, japandi, minimalista. Ou se você quiser, tem modelos que são mais retinhos assim, que são no preto, branco, cinza, que eles são mais atemporais e fáceis de você encaixar em qualquer decoração também. Nono item que eu não utilizaria aqui, que deixa a casa chique, mas não combina muito comigo, são elementos muito clássicos. A verdade é que a decoração clássica, ela passa assim um ar mais de sofisticação e tudo mais, de luxo, né? E tem vários elementos disso, que você pode colocar algumas peças de mármore natural, peças grandes que chamam bastante atenção, o uso do dourado, listelos também, algum perfil ali que você pode colocar na sua cabeceira de cama, num painel, lustres, por exemplo, também bem chamativos, tipo um lustre de cristal. Tem mesas também com peças bem robustas assim, ou até mesmo com desenhos, coisas mais esculturais que estão sendo muito utilizados hoje em dia. E tem elementos desses que realmente são muito bonitos, só não se encaixam muito no meu estilo, né? Eu sou um cara que eu gosto mais de coisas um pouco mais minimalistas, um pouco mais ali voltado para o escandinavo, uma coisa moderna, mais simples, mais clean. Eu curto muito a ideia do menos é mais, sabe? Então eu tô aqui dividindo com vocês um pouco do meu gosto, né? Falando de coisas que eu usaria ou não na minha casa. Não quer dizer que são ruins ou coisa parecida. Então esses itens acabam não se encaixando muito aí na minha preferência. Só isso. Décimo item que deixa a casa chiquetosa aí, mas eu não colocaria na minha casa não, é o pé direito duplo. Sim, isso aí traz muita imponência pra decoração, deixa ela realmente muito legal, muito bonita. Só que aí você tem que pensar que um pé direito duplo, ele tem pelo menos ali 5 metros, 5 metros e 15, 6 metros. Isso
aí pode dar um trabalhinho com o passar do tempo, né? Ah, eu quero ver trocar a lâmpada aí, meu filho. Pois é, não só a lâmpada, né? Mas pra fazer uma limpeza, uma pintura e tudo mais. Pra tudo isso aí você vai precisar usar um andaime. Um pé direito de 3 metros, ele já é considerado um pé direito alto, tá, gente? Acima disso um pouco, assim, por exemplo, você já consegue colocar ali vários elementos que dão um destaque muito bonito pra decoração. Ou até mesmo uma iluminação zenital, um shed, alguma coisa assim, que até ajudam na questão aí da ventilação cruzada. Fora que uma casa com pé direito duplo, se ela for uma casa térrea, por exemplo, que você só vai fazer a sua sala ali com pé direito duplo, aquela parte da sua casa vai ficar mais cara, né? Porque você tem uma estrutura mais robusta e tudo mais. Fora que você tem que ter uma iluminação específica para conseguir atender essa distância toda do teto até o local onde você quer iluminar, enfim. Mas agora eu quero saber a sua opinião. Qual dos itens que eu falei no vídeo de hoje você usaria ou você não utilizaria na sua casa? Ou tem algum outro aqui que eu não citei que deixa a casa chique, mas que você também não faria? Coloca aí embaixo nos comentários que eu sempre gosto de ver a opinião de vocês. Muito obrigado de coração você que assistiu o vídeo aqui até o final. Por favor, não esquece de deixar um joinha não, tá? Isso ajuda muito o nosso trabalho. Se você puder se inscrever também, eu te agradeço demais. E se você quiser ter a minha ajuda mais próxima aí pra te ajudar, te orientar, como que você vai acompanhar a sua obra do jeito certo, o link do meu curso tá aí embaixo na descrição e no primeiro comentário fixado. Mais uma vez, obrigado e lembre-se sempre, valorize seu sonho, contrate um arquiteto. Grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Ô, meu jovem, fala aí, cara, qual é o seu nome? Eu não escutei direito, não. Ah, não, já falei, vou repetir não, eu, hein? Ih, rapaz, você é difícil, hein?